A ponte. Contarei aqui a história de dois irmãos que desde pequenos aprenderam com seus pais a se respeitarem e a viverem em plena união. Assim que cresceram, foram morar em fazendas vizinhas, separadas apenas por um lindo riacho. Juntos, trabalhavam na criação de gado leiteiro e, por serem tão unidos, tudo ia muito bem. Porém, um dia, a situação mudou drasticamente. O irmão mais velho ficou furioso com o irmão mais novo por causa de um erro cometido na contabilidade e, em virtude disso, tomaram um enorme prejuízo. Então, houve uma briga muito feia entre eles. Os dois discutiram e aquela pequena falha se transformou numa grande troca de ofensas, seguida por semanas de total silêncio entre eles. Em uma manhã, um homem simples bateu à porta do irmão mais velho e, ao ser atendido, disse: "Bom dia, estou procurando um trabalho. Tenho muita experiência com carpintaria. Na verdade, meu pai adotivo era um carpinteiro muito bom e me ensinou tudo o que sei fazer hoje. Você teria algum serviço para mim?" O fazendeiro respondeu: "Bom dia, na verdade tenho sim. O senhor está vendo aquela fazenda além do riacho? É do meu irmão mais novo. Nós tivemos um grave desentendimento e já faz tempo que não nos falamos." "Entendi", disse o carpinteiro. E o rapaz continuou: "Eu não suporto mas sair na minha varanda e ter que olhar para ele. Então, por favor, use a madeira que está guardada no meu celeiro para construir uma cerca intransponível, bem alta." "Certo", disse o carpinteiro e completou: "Por favor, me mostre onde está o martelo, os pregos e as outras ferramentas da fazenda." O irmão mais velho entregou todas as ferramentas ao carpinteiro e foi resolver alguns assuntos na cidade. Enquanto isso, o homem ficou ali cortando e medindo madeira o dia todo. Já no final da tarde, quando o fazendeiro voltou para casa, não acreditou no que viu. Ao invés de levantar uma cerca, o carpinteiro havia construído uma pequena ponte, e por sinal, muito linda, ligando as duas margens do riacho. O irmão mais velho ficou irado e falou àquele homem: "Seu atrevido, você sabe muito bem que não foi isso que eu mandei você construir." Porém, ao olhar novamente para a ponte, ele viu o irmão mais novo correr de braços abertos ao seu encontro, dizendo: "Glória a Deus! Eu sabia que você não era uma pessoa ruim. Quero que você saiba que você é mais que um irmão para mim. É o meu melhor amigo e não posso negar, estava com muitas saudades. Não posso acreditar que mandou construir essa belíssima ponte, mesmo depois dos erros que cometi com o nosso dinheiro. Eu te amo muito, meu irmão." Emocionado, o irmão mais velho esqueceu as mágoas e foi ao encontro dele. Eles se abraçaram e choraram muito em cima daquela ponte. Ao ver aquela cena, o carpinteiro pegou suas coisas, virou as costas e, quando estava indo embora,
ouviu o irmão mais velho dizer: "Espera aí, senhor. Preciso te pagar por seu serviço maravilhoso. Você me ajudou a restaurar meu relacionamento com meu irmão e me fez sentir o quanto é bom ter minha família de volta. Quanto te devo?" Então o homem respondeu: "Você não me deve nada, meu amigo. Só de ver vocês dois tendo uma nova chance, isso já me deixou muito satisfeito. Creio ter cumprido a minha missão." Mas o fazendeiro insistiu: "Como assim? Então, pelo menos me diga o seu nome, para que eu possa sempre me lembrar do senhor." Meu nome é Jesus. Precisando, conte sempre comigo.